Olá a todos, este é o canal Revelar, sejam muito bem-vindos e vamos direto ao assunto. Hoje nós temos de tudo aqui nesse vídeo, eu acho que até que vai ser provavelmente o vídeo mais interessante do ano aqui nesse canal. E vamos começar de leve tratando disso aqui. Ó. O Elon Musk brasileiro perdeu a fábrica da Ford para a BYD. Ele não desiste e já tem outro local em vista. O que, é que vocês esperavam que iria acontecer? Lembram quando eu falei desse assunto em outro vídeo, até pedi para vocês monitorarem isso aí para mim e me mandarem. Mandaram essa matéria, agradeço quem enviou, aliás, agradeço todas as demais também, né? Que têm enviado as matérias lá para o sugiramapauta.gmail.com, nosso e-mail de sugestão de pautas, né? E acabou dando a lógica, né? O empresário brasileiro, ele sempre leva a pior quando for confrontado com um empresário aí, ou empresas de nível internacional, porque o brasileiro não aposta no brasileiro, o Brasil não aposta no Brasil. É claro que vai ter aí uma série de fatores, né, dizendo, olha, não foi concedida a fábrica para ele porque ele perdeu nesse, nesse, naquele quesito. A tal da outra fábrica era melhor. Até não duvido que não tenha né, os quesitos aí do porquê que ele não não ganhou, porque a BID é uma superpotência em comparação com qualquer um que vai começar aqui no Brasil. Mas como é que o Brasil vai ter um dia algum tipo de indústria se ele morre na casca, né, se ele não é incentivado? E aí ainda eu me admiro né, que ele ainda insiste em fabricar aqui no Brasil. O tal de Flávio Figueiredo Assis, é, que... Eu, ou para mim, eu não conheço, nunca ouvi falar nesse cidadão aqui. Para mim, ou ele é uma espécie de maluco ou algum tipo de herói nacional, né? porque investir num país como o nosso aqui, onde o empresário só leva chumbo e é perseguido o tempo inteiro, ainda mais que ele iria investir num Estado administrado pela esquerda. Né? O governador da Bahia, do PT lá, preferiu então a BID da China. E aí ele vai para o Rio Grande do Sul. Né? Boa sorte para você. Eu, sinceramente, não sou entusiasta de carros elétricos. Eu acho que isso aí é uma porcaria, que não vai funcionar. Né? Mas, né? quem sabe eu esteja errado e, e aí os empresários, aí, eu espero né, que se fosse o caso, fossem brasileiros. Né? Mas isso aí tem uma série de problemas, não é só pela tecnologia. Essas baterias aí que andam pegando fogo, descarregam fácil no calor, no muito frio. É, não tem pontos de carregamento ainda em grande quantidade no Brasil. Quando colocam lá, como eu falei, um dia é capaz do brasileiro ir lá e roubar o cabo de carregamento. De fato, daí depois que eu falei, poucos dias depois, já apareceu uma notícia dizendo que onde tinha realmente foram lá e tiveram a capacidade de cortar o cabo, levar embora. É, o país mesmo, olha, pessoal, eu não sei. Não sei como que isso aqui não, não encerrou ainda, porque. Até esse tipo de coisa aqui. Ó. O Brasil criará um laboratório de biossegurança mais avançado do mundo. Eu não sei por que, que já não trazem aqui um depósito de lixo nuclear mundial, por que, que já não cria um, um presídio para trazer os piores criminosos do mundo para cá. É, vão trazer um laboratório de biossegurança. O que, que é isso aqui? Biossegurança, o nome até parece bonitinho, né? Mas o que, que eles querem colocar dentro desse laboratório de biossegurança? O mais avançado do mundo? É, um local para. Segundo eles, impedir novas, novos flagelos e investigar novos vírus. Eles vão encher aí de vírus né, para investigar eles ali dentro. E nós já sabemos aí quais foram os boatos que correram a respeito do laboratório lá de Wuhan, os boatos que correram a respeito do laboratório, dos laboratórios na Ucrânia. E aí eles querem enfiar uma naba dessa aí no Brasil. Né? Parece que é lá no, próximo do laboratório Sirius, né, de Lus Lusincotron, que é... Uma espécie de CERN brasileiro, tem ali suas ligações com a Universidade de Campinas. E, de alguma maneira, eles querem, é, já dando o nome de Orion para esse laboratório, Orion, é, eles sempre dão esses nomes aí conectados com deuses pagãos, né, com esses seres mitológicos da antiguidade: Sírios, Orion e tal. Enfim, eles querem, de alguma maneira, estudar essas, esses flagelos aí. Através da aceleração de partículas, através das luzes sincrotron algo nesse sentido. Aí. Na minha opinião, isso aí é uma grande idiotice, pode dar muito errado, não tem por que trazer uma coisa assim aqui para o Brasil, né, porque corremos o risco de algum dia isso aí vazar. Ah, não, mas é de segurança máxima, é o mais avançado do mundo. Acredite quem quiser, eu não acredito que isso aqui não vá acabar em algum tipo de. Desastre lá na frente, né? A minha opinião, eu olho para isso aqui e penso, vai dar M, né? e das grandes, na minha opinião. Mas enfim, né? de repente eles têm outra brilhante ideia: vamos trazer os, perigos, os mais perigosos criminosos do mundo para cá, criar um laboratório de lixo nuclear aqui também. só ideia genial, coisa boa aqui para o Brasil, uma atrás da outra. Né? Agora, isso aqui, ó, pessoal, é muito interessante pelo seguinte: olha só. Eles criaram um aplicativo chamado o Evangelho. Eles dizem como Israel usa a inteligência artificial para selecionar alvos em Gaza. Preocupações com a fábrica baseada em dados que aumenta significativamente o número de alvos para ataques no laboratório. Enfim, essa inteligência artificial ela faz um monitoramento do comportamento das pessoas. Nós sabemos que hoje tudo é monitorado no mundo, tem satélites, não, como as pessoas pensam, mas equipamentos de vigilância que estão acima das nossas cabeças em todo o mundo, né, vigiam o passo de cada um, eles sabem o que a gente faz na internet. Né? Eles que a gente diz é o sistema todo, né? o sistema como um todo. A inteligência artificial tem coletado nossos dados há muito tempo. Né? Então, se sabe tudo de todo mundo que está acessando a internet ou que está perto de pessoas que carregam o um smartphone, enfim. Existem já uma série de dados das pessoas, elas nem sabem. Né? Aí não sabem por que, que um visto, por exemplo, é aprovado para um país ou reprovado, a pessoa nem sabe de onde vem esse tipo de coisa. Uh, mas enfim, então a inteligência artificial já é capaz de coletar esse monte de dados, como a gente fala, né? há muito tempo para vocês. E agora nós vemos exatamente aquilo que a gente dizia: a inteligência artificial se voltando contra as pessoas. Primeiro, na guerra, veja, eu já falei para vocês qual é a sequência de fatos. Primeiro, a gente vê esses avanços né, militares acontecendo nas guerras. Depois, a gente acaba vendo isso como método de proteção de fronteiras. E lá na frente, você vai acabar vendo isso utilizado dentro do seu país para vigilância de civis. Então, é, esse chamado evangelho aqui agora está nessa primeira fase, né, onde. É utilizado aí em uma guerra. Então, lá na frente, nós vamos ver isso se voltando contra o próprio povo que cria né, essas coisas. Né? Primeiro é, é num país, depois no outro, em outro e aí quando se vê, é, todos são vítimas desse tipo de coisa. E por falar em vítimas desse tipo de coisa, eu fico me perguntando o que, que eles quiseram dizer com esse cartaz aqui da campanha da fraternidade desse ano. Falei para vocês que vocês iam ver de tudo no vídeo de hoje. Bom, primeiramente eu tenho uma crítica à frase aqui, ó, vós sois todos irmãos e irmãs, está em Mateus 23,8. Só que aí a coisa não está bem completa. Mateus 12, 46, 50 diz o seguinte: Falava ainda Jesus à multidão quando sua mãe e seus irmãos chegaram lá de fora querendo falar com ele. Alguém lhe disse: Olha, tua mãe e teus irmãos estão lá fora e querem falar contigo. Aí Jesus perguntou. Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Estendendo a mão para os discípulos disse: Aqui estão minha mãe e meus irmãos. Pois quem faz a vontade de meu pai que está nos céus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Ou seja, nós não somos todos irmãos, como se diz. Existem duas famílias na Terra: fam a família que pratica a vontade do Pai e a família que pratica a vontade do adversário do Pai, né? Então, dizer que somos todos irmãos e irmãs, às vezes na mesma família, no mesmo é, DNA, filhos do mesmo pai e da mesma mãe, no quesito espiritual podem ser de famílias diferentes. Um que segue as vontades do pai, como disse ali o Messias, e outro que é, prefere ser filho do, é, do caído, né? que é mentiroso e homicida desde o princípio. Então, a primeira crítica que eu faço é isso aqui. E nós vemos um tipo de ceia ou de divisão de pães, mas aqui não tem vinho, parece um suco de laranja. Mas isso aí também é, é implicação demais minha. Agora, o que eu acho interessante é a forma como as pessoas são colocadas aqui. Primeiro, nós vemos aqui algo que parece o Papa com um tal né? a cruz do tal. E depois temos uma senhora grávida aqui, bem no meio. Nem é bem uma, uma senhora, aqui das feições que eles desenharam, essa parece uma das mais novas, com exceção da criança. Ela está grávida, mas nós não vemos aqui o pai em lugar nenhum. Depois nós vemos aqui essa mulher amparando ela, então talvez seja uma dessas famílias modernas. Né? Nós vemos aqui esse homem aqui de mãos com, as, com o braço dele por trás dessa moça, que por sua vez está com o, a mão por cima do homem. Eu não sei se é um trisal, né? ou se isso aqui é, está representando as famílias modernas e apoiadas pelo atual Papa, O que, que enfim, o que, que significa isso, se esse, esse aqui também é um casal, se esse cachorro aqui também é um casal com o rapaz, aqui, porque hoje pode tudo, né? então a gente não sabe mais, a igreja apoia tudo também pelo jeito. É, não sei, né? Eu sou ignorante nisso aqui. eu Só estou tentando analisar o que, que está sendo dito aqui. Eu achei interessante também a roda aqui, né, da, né? Que só tem seis aros, justamente aqui. Ele faltou, né? Ele forma aí um delta para cima, um delta para baixo. Mas enfim, né? eu ignorante que sou, pergunto o que, que significa isso aqui. Aliás, é um pouquinho de cultura eu tenho e eu noto isso aqui. Ó. Aqui temos uma uma cruz de Nero, mas nem era disso que eu ia falar. Eu ia falar disso aqui. Ó. Nós temos duas torres com um fornix aqui em cima. Vocês já ouviram falar, essa abóbada aqui, ela era chamada antigamente de fornix. E as moças da vida, as chamadas primas, aquelas que antigamente não tinham o OnlyFans para vender e né, ganhar dinheiro, então elas vendiam o corpo pessoalmente, uh, elas ficavam nas portas das casas. Né, que eram chamadas de fornix, embaixo dos fornix, que era essa boba daqui, é, chamando homens para dentro de casa a troco de ganhar aí uns trocados, né, eram onlyfans da época. E aí esses fornix, né, que onde elas ficavam deram origem à palavra fornicação, né, então elas fornicavam em troca de dinheiro. Interessante eles terem utilizado, acho que obviamente não foi pensando assim, né, mas <laughs> considerando essa cruz de Nero, eu não sei se vocês sabem quem foi Nero. Nero foi o dentre os imperadores pagãos da Antiga Roma pagã, aquele que mais exterminou cristãos em, né, no, em todo o Império Romano. Foi o mais cruel. É, teve outros cruéis também. Calígula foi muito cruel, mas Nero aí foi um, um caso é, excepcionalmente chamativo a atenção dele. É, aqui inclusive nós temos um uma roda com oito aras, a estrela distra. Não sei, acho que eu estou vendo coisas demais, mas. <laughs> Quem me conhece lá na comunidade sabe bem o que eu quis dizer com tudo isso Mas vamos adiante O novo chip de computador com infusão de DNA pode realizar cálculos e tornar futuros modelos de inteligência artificial muito mais eficientes. Que é exatamente aquilo que eu acredito que vai acontecer. Para o alcance da singularidade. É a mistura do DNA humano com o silício, com o ferro das máquinas, é que vai proporcionar a existência de uma inteligência artificial que supere o ser humano. Enquanto essa inteligência artificial for puramente matemática, dependente de linhas de programação, ela será capaz de muitas coisas, mas não capaz de superar o ser humano agora misture o cérebro humano, o DNA humano com as máquinas e aí o novo processador poderá, armazenando dados de moléculas de DNA modificadas, usar canais microfluídicos para realizar cálculos né, que vão, na minha opinião, em algum momento, então, atingir a singularidade, ou seja, o momento em que ela vai se tornar superior ao ser humano, porque aí vai pegar a capacidade humana e somar a ela as máquinas vão criar uma besta aí, é, computacional e por falar em bestas perigo na carne suína uma espécie de rna injetado em rebanhos suínos dos estados unidos eliminou um em cada olha o número aqui um em cada 33 porcos levantando preocupações com a segurança da carne do pernil de porcos então esse experimento aí de RNA. Né? Está aí nos... Primeiro eliminando um em cada 33 e depois naqueles que não está eliminando, né? está contido ali dentro. E tem muita gente que gosta de comer carne de porco. Não é o meu caso, mas tem muita gente que gosta e vai acabar comendo o quê? Essas partículas de RNA que eles estão injetando aí modificadas dentro desses animais. Então nós estamos ou não estamos naquela fase que nós vemos anunciando há tanto tempo de destruição da natureza, onde eles estão modificando geneticamente a natureza. Então, a natureza de animais, a natureza de plantas. Já vimos casos expressos em que eles disseram que modificaram a natureza genética de duas crianças lá na China para que elas não tivessem mais o risco de pegar o HIV, e outros casos também, que a gente já citou. É a destruição total da natureza. Tem muita gente que chama isso de avanço. Talvez os mesmos que acham que isso aqui é uma coisa muito legal, muito avançada. Olha que bom. Vamos adiante. Vamos adiante, vocês vão ver onde é que vocês vão levar o mundo. Para esse tipo de coisa aqui. Aliás, é por causa desse tipo de coisa aqui que coisas como aquela ali estão progredindo. O taxista é multado por usar um adesivo com um versículo bíblico. Táxi na Alemanha foi multado por conta disso. Liberdade religiosa em debate. O que, que estava escrito aqui? Ó? Jesus Ich Bin der Weg. Ah, então, o que, que quer dizer isso aqui? Ó? Jesus disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Colou isso aqui ó, na parte traseira. O carro é dele. Ah, não, mas é uma concessão pública. E no que é público, você não pode colocar nada aí que diga respeito à religião. ...porque você vai ser multado... ...e foi multado e pronto... Né? ...cidade alemã de Essen... ...aplicou a multa ao taxista Jalil Machali... ...por suposta publicidade religiosa... O ...interessante é que ele é um iraniano... Né? ...convertido ao cristianismo... aí ele disse... ...Jesus é a melhor coisa que eu poderia recomendar a qualquer um... ...porque ele mudou a minha vida... ...por isso que eu tenho adesivo no meu carro... ...para quem estiver interessado em ver... ...não estou procurando causar problemas... ...mas não fiz nada de errado... Sou grato por esse país onde todos deveriam ser livres para compartilhar sua fé. Espero poder continuar fazendo isso, recorrendo da multa injusta de ser. É, mas meu amigo, os mesmos que acreditam aí na ciência como uma religião vão se opor a você, e eles são em, senão em quantidade superior, eu até diria que são hoje em quantidade superior àqueles que acreditam no que você acredita. Mas, mesmo que não fossem, eles são mais poderosos, eles estão em postos-chave, eles é que estão comandando esse desmonte daquilo que você acredita, meu amigo. Então, pode colocar as barbas de molho aqui no Brasil também, porque esse tipo de coisa que nós estamos vendo lá, ora, chegará cá também. E vamos adiante. O governador de Hokur. Hoku. Como é que se pronuncia isso aqui vocês que são norte-americanos? Envia mil guardas nacionais e policiais estaduais para realizar verificações de bagagem nos metrôs de Nova York. De uma hora para outra, mil guardas nacionais. Lembre que nós também temos aqui a guarda nacional, né, que é uma espécie de guarda aí é utilizada para a segurança interna dos países, né, que eles estão criando agora. E que, de uma certa maneira, acaba dispensando o uso de policiais militares aqui no Brasil, por exemplo. Né? Então, lá nos Estados Unidos, centenas de soldados da Guarda Nacional começaram a inundar os metrôs da cidade numa quarta-feira, como parte de um plano de combate ao crime revelado repentinamente pela governadora Kate Rocker após uma série de ataques subterrâneos. A governadora defendeu a grande demonstração de força isso me lembra aquele filme Grey State, um filme que nunca chegou ao fim, né? o, o diretor dele, o criador dele, é, simplesmente ele e a esposa tiveram um fim aí muito suspeito, repentino e o filme nunca terminou e mostrava aí os um, Estados Unidos caminhando para uma espécie de tirania, né? tirania estatal de lei e ordem extremas né? e esse tipo de coisa aqui. Faz esse odor da tirania às vezes vir às narinas. Né? Quando a gente vê isso acontecendo no país mais livre, ou supostamente mais livre do mundo, dá um certo calafrio na espinha. Porque você imagine, se lá eles fazem isso, imagine né, em outros países aí não tão democráticos: né? como é que a coisa vai ficar? É tudo, obviamente, muito bem justificado, como todas as vezes em que se diz, olha, nós precisamos de mais segurança. Como sempre, quando você pede mais segurança, você até pode ter por um determinado momento, mas você está trocando isso por liberdade. Assim começaram muitas situações em aeroportos, enfim, é um caminho sem volta. Rapidamente só queria mostrar isso aqui para vocês em Du Feng. Né, uma montanha na China, agora começo desse mês, congelou tudo, o carro chegou a tombar aí e encheu de gelo. Então você imagine, quem estivesse na frente dessa tempestade aí, sem é, vestimenta adequada teria simplesmente congelado vivo. E as pessoas dizem que aqueles vídeos lá com animais congelados não são verdadeiros, né pessoal? Isso aqui só para finalizar não tem muito a ver aqui com o canal mas é uma, um tema aí que eu tenho falado vez ou outra para vocês por isso eu deixei por último é, que eu tenho eu de vez em quando vou bater nessa tecla para tentar conscientizar vocês eu sei que todo mundo já ouviu falar todo mundo já sabe mas as pessoas não levam muito isso a sério isso aqui é só para colocar um pouquinho de nojo em vocês que gostam de, do açúcar que causa aí vários problemas de saúde porque esse senhor aqui está dizendo o seguinte: quando esses, essas colheitadeiras de cana passam aí recolhendo a cana, eles vão recolhendo tudo que tem junto, simplesmente vão jogando para dentro da máquina. Segundo ele, vai cobra, vai rato, aranha, o que tiver de animal aí, menor ou maior, ele é puxado para dentro inteiro ou em pedaços, ele vai sendo jogado dentro do caminhão, ele é moído aí num. De uma maneira um pouco mais grosseira, mas ele vai para dentro do caminhão. Depois ele é moído é, de uma maneira bem refinada e é separado então os líquidos que tem da cana é, do sólido. Então existe uma peneira que tira o sólido, joga fora, daí do líquido é que eles fazem o açúcar. Então ele diz: olha, não se preocupe que é, pedaços de cobra, de rato, de aranha não vão. Agora os líquidos vão todos. E nós sabemos que. Esses animais também têm líquidos, líquidos vermelhos que correm por dentro deles, né? E outros líquidos também. Então, eles, olha, é fervido e tal, mas saiba que não é possível separar esses animais. Então, só para vocês saberem, além dos problemas de saúde que o açúcar causa, né, tem ainda esse porém. Né? Você está se alimentando aí de restos né, de cobra, de animais de uma maneira geral, tá bom? <laughs> Eu falei para vocês, esse vídeo de hoje teria de tudo, até isso. Enfim, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.